fala, tranquilidade, irmão? Belezinha. Beleza? Feliz ano novo. Feliz ano novo. Isso aí, partiu? Partiu. Aqui, rapaziada, ó. Aqui é o estacionamento, tá? Logo quando você sobe, você vai se deparar com essa placa aqui, ó. À sua direita, o mirante Dona Marta, e à sua esquerda, o L ponto. Tranquilo? Ó, é a entrada aqui do Dona Marta, mirante Dona Marta, e lá o L ponto. Pegou a visão?
E assim finalizamos o vídeo de hoje. Mirante Dona Marta, atração obrigatória no seu roteiro quando você vier aqui pro Rio de Janeiro. E deixa seu like, inscreva-se no canal se ainda não é inscrito, ativa o sininho e vem comigo para a próxima aventura, porque tem muita coisa boa vindo por aí. Vem comigo, meu parceiro. Fica com Deus, um forte abraço e fui. Rapaziada, aproveitando, ó, se você andar alguns metros, você vai chegar aqui no heliponto, tá? Local onde pousam os helicópteros, e ser agraciado com essa vista para o Cristo Redentor, que está sempre de braços abertos. Então, assim, vale muito a pena, cara. É um passeio que, para você tirar uma boa foto, para você apreciar a natureza, tá ligado? Vale muito a pena ali, ó. Batalhão ali, ó. Os urubus em busca de carniças. Pega a visão. Eu gosto de fazer os meus vídeos gravando a ambientação, tá ligado? Que dá aquela sensação de caraca, mano. Você vê com maior riqueza de detalhes, ó. Viemos de lá, ó. Tá ligado? Lugarzinho bem maneiro também. Ó, o pão de açúcar ali. O sugar loaf. And other things, other places. Manda um salve aí, Eric. Bom dia, rapaziada. Feliz ano novo. Uhul. Partiu. Olha só a vista aqui, rapaziada. Caraca, moleque.